Bom dia, senhores. Só ouro. Como é que tá a mão do Jair Pereira hoje aí? Rapaziada, quem me acompanha nos vídeos aí sabe. Outro dia eu falei que tava escutando um barulho diferente aqui na Maria Tereza. Aí hoje, sabadão, eu acordei, não muito bem ainda, garganta ruim. Mas eu falei, vou dar uma olhada nisso aí. Aí você vai ficar com o vídeo aí o que era o problema. Já tá resolvido. Já tá resolvido. Eu fiquei de tirar o radiador fora para abrir o caminho aqui, que ia trocar as correias todas. Por que eu não fiz isso? Cara, a água do radiador tá limpinha. Muito limpa mesmo. E eu não tenho nada aqui para poder segurar essa água e usar ela de novo. Fui ver o aditivo lá, R$ 42 o aditivo. Falei, eu não vou esgotar isso aqui só por causa de uma correia. Aí você vai ver no vídeo aí, eu tirei aqui esse cano da admissão e troquei aqui por cima mesmo. Cheguei até a comprar as correias do motor ali, tá ali comprada. Mas vou guardar elas, eu troco numa outra oportunidade que eu vi aqui que as duas estão novas. A que estava feia mesmo era a correia da direção. Não que isso estivesse causando alguma coisa, mas se você pegar ela aqui, ó, tá vendo? Ela estava cheia de rachadura. Então aproveitei e troquei a correia. Essa correia aqui da marca Gates. Botei uma correia ali agora da Continental. Tá bom? Para você que precisa comprar essa correia aí, é a 13.950. É isso mesmo? É isso mesmo. 13.950. Aí troquei a correia da bomba da direção e solucionamos o problema aí. Fica com o vídeo aí, assiste até o final, deixe seu like, dá uma força aí. Se você tiver aí com o seu caminhão, de repente você vai fazer uma manobra, vira a direção, a correia tá cantando, cara, dá uma esticadinha na correia, às vezes a correia tá bamba. Então a gente que é dono, a gente que é autônomo, a gente tem que estar ligado aí em barulho do caminhão. Só a gente que anda no caminhão, então você percebe se aparecer um barulho diferente, você tem que ficar de olho nisso aí. Tá bom, rapaziada? Então fica com mais esse vídeo aí de mais uma manutenção da Maria Tereza aí. Forte abraço. Rapaziada, deixa eu falar pra vocês. Vocês lembram quando eu falei que tava ouvindo um barulho na Maria Tereza? Tava desconfiado que era a correia. Aí ontem eu cheguei com ela aqui, tava fazendo um pouco de barulho. Eu joguei óleo na correia, por isso está lambrecada assim. Porque se fosse problema de ressecamento da correia, o barulho ia parar. Mas eu desconfiei de outra coisa. E realmente, eu cheguei aqui agora, bambiei a correia, o barulho tá aqui, ó. Ó. Aqui, tá vendo? Tem uma folga na bomba aqui, ó. Olha lá, olha lá. Agora eu vou ver ali se esse eixinho vende, se vende essa buchinha, como é que é isso aqui. Repara aí, rapaziada, o seguinte, aqui, ó. Ó. Tem uma pequena folga aqui, ó. Uma pequena folga aqui, ó. Mais na saída do lado de cá, ó. Qual que seria o certo? Liguei pra loja, falei, cara, eu preciso dessa bucha aqui, ó. Eu ia botar essa bucha nova. Aí ele falou, não, pode vir que tem. Olha o que ele tem. Isso é porque eu falei, manda a foto pra mim. Na hora que ele mandou a foto, eu já tava chegando lá. A que ele me vendeu é a daqui, ó. Dos dois lados, atrás e na frente. Duas. Eu pensei em botar ela aqui, mas não é a mesma bucha não. Então não vou mexer naquilo ali que eu vou ter aborrecimento. E essa bucha aqui, ó, tá boa. Ó. Olha o parafuso como é que tá entrando arrochadinho nela. Então, o que tá acontecendo é que tá tendo uma folga aqui, ó. Vamos trabalhar essa folga aí. Botar um enchimentozinho ali. Tá vendo aqui, ó? Cortei um pedacinho de lata. Aí alguém vai falar assim, mas tá fazendo a gambiarra? Tô, ué. Tem gente que faz isso em casquilho de motor e roda.
Ó. Tá muito. Tá muito. Vai ter que cortar que tá demais. Ó, vou medir por aqui, ó. É a mesma medida. Vou cortar aqui agora, ó. Ó. Ei, Jair Pereira, tu é topado, viu? O correto seria trocar a bucha de dentro ali. Vocês viram aí que eu não consegui encontrar a bucha. Não achei para vender. Aí o que que eu vou fazer? Vou montar assim mesmo, o caminhão precisa rodar. Botei uma arruelinha aqui, eu tinha uma arruelinha bem fininha, coloquei ela aqui, ó. Acabei não filmando, mas não vou tirar ela ali não, que ela ficou tão bem ali. Aí agora eu comprei uma porca nova. Essa porca tava meia feia, meia desgastada. Comprei uma porca nova. Cadê a porca? Tá aqui, ó. Porca velha, porca nova. Dessas que não volta. Aí a arruela que tava ali também era muito grande. Muito grande. A porca tava cavando ela por dentro. Aí comprei uma arruela melhor. Aí agora eu vou botar porca e arruela nova. Essa aqui, ó. Aqui. Deixa eu ver o número da chave primeiro para ter certeza ali na hora de montar. Vou ficar sofrendo, correndo atrás de chave toda hora. 17. A outra porca 17 escapava. A 16 não encaixava. Aí agora, aí ó. Tem que tomar cuidado, isso aqui não pode quebrar não, tá? Pensa num troço encrencado, é isso aí. Cadê a 19? O homem que corta a chave para poder ter onde trabalhar. A chave 19 tá cortada há um bocado de tempo, tá? Parar o vídeo aqui, senão fica muito grande. Vamos ver o melhor jeito de botar essa correia aqui. Passar ela no motor primeiro. Vamos baixar bem a... Ué, por que ela tá tão difícil de entrar? Ah, entrou. Entrou, tá no lugar.
Vamos aqui, ó. Vamos esticar ela agora. Ó, tá bem esticada. Vamos fazer o seguinte. Vamos apertar ela nessa posição. Vamos apertar ela nessa posição. Ó, recapitulado aqui. A tensão da correia bem esticada. Aqui regula. Você tem que soltar aqui primeiro. Aí já apertei aqui. Prendeu o regulador. O parafuso aqui já está apertado também. Sem folga aqui. E o que eu vou fazer agora? Eu ia trocar também. Eu comprei as duas correias daqui, ó. Comprei as duas correias. Mas essas correias aqui, cara, tão novas. As correias daqui tão novas. As correias daqui tão novas. Agora eu vou tirar isso aqui. Isso aqui eu tampei para não entrar um rato, um troço qualquer, enquanto eu fosse lá na oficina lá buscar as peças. Vou limpar isso aqui que eu vou dar uma ligada no caminhão agora. Para não cair nada aqui. Beleza, rapaz? Vou dar uma funcionada ali para ver como é que tá.